Veja nesta edição, órgãos de trânsito atuarão em conjunto em Belém. Como a doação de órgãos pode transformar a vida de milhares de pessoas. Conheça o trabalho de um costureiro. Especialistas alertam sobre os riscos da obesidade. A formação de educadores em Altamira. E uma entrevista especial com a banda Rosa de Saron. Hoje é sexta-feira, 18 de outubro, e o Nazaré Notícias já está no ar. Começamos a edição de hoje mostrando algumas alterações nas competências dos órgãos de trânsito que atuam em Belém. Um convênio assinado entre o governo do estado e o município vai ampliar a ação dos agentes de trânsito da CEMOB e do DETRAN. Infrações que antes só poderão ser autuadas por um desses órgãos, agora são de responsabilidade das duas instituições. Avançar o sinal vermelho ou estacionar em local proibido são infrações de circulação. A autuação é de competência dos agentes da Superintendência Executiva de Mobilidade Urbana de Belém. Infrações que envolvem o condutor e o veículo, como dirigir alcoolizado, sem cinto de segurança ou sem capacete, são de responsabilidade do DETRAN. A partir de um convênio assinado entre o Estado e o município, isso foi unificado. É um convênio de reciprocidade de competências. O município, ele responde pelas regras de circulação e o DETRAN pelas regras relacionadas com o condutor e com os veículos. A partir dessa reciprocidade de competências, os nossos agentes, ambos agentes, passarão também a atuar nessas competências de cada um. Com o convênio, não haverá restrições no atendimento dos agentes aos condutores e pedestres. O sistema de levantamento estatístico de acidentes de trânsito também será unificado. Os agentes, tanto da CEMOB quanto os agentes do DETRAN, estarão mais capacitados a atuar nos diversos problemas que envolvem as infrações de trânsito. Terão um leque de possibilidades maior de autuações e, por isso mesmo, também para a comunidade saber que nesses pontos onde estiverem esses agentes, eles vão ter também uma maior capacidade de atendimento aos problemas de conflitos de trânsito. Mesmo com a unificação das competências no trânsito, os trâmites de infração serão realizados separadamente em cada um dos órgãos. Com a unificação, será instalado no prédio da CEMOB um posto do DETRAN para checagem de documentação de veículos guinchados. Caso o veículo tenha sido guinchado pela Superintendência Executiva de Mobilidade Urbana, será deixada na via uma marcação com spray amarelo. Os agentes passarão por treinamento para adaptação. Nós já temos alguns agentes que já estão sendo capacitados pelo SESC Senático e esses agentes já sairão de lá capacitados também para atuar junto às infrações pertinentes à área de competência do DETRAN. E a partir daí terá uma formação contínua de capacitação dos demais agentes nossos. Também uma operacionalização em termos de mudança dos instrumentos de autuação. Tudo isso já está sendo desenrolado no nível de competências tanto do DETRAN quanto da CEMOB e acredito que em torno de 20 dias estará tudo regularizado. E os carros guinchados são levados para o novo pátio da CEMOV no bairro do Tapanã, em Belém. E caso tenha o veículo guinchado pela superintendência, o condutor deve se dirigir à sede administrativa do órgão na Avenida Júlio César. O Ministério Público do Estado do Pará realizará amanhã um mutirão para emissão de registros de nascimento no bairro da Terra Firme, em Belém. O atendimento começará às 8 horas da manhã na paróquia São Domingos de Gusmão. E para garantir o documento, basta que um dos pais leve ao posto de atendimento a declaração de nascido vivo, o documento de identificação e certidão de casamento quando os pais forem casados. A ação é desenvolvida pela Promotoria de Registros Públicos e pretende combater o subregistro em um dos bairros mais populosos da capital paraense. Desde ontem, em Belém, acontece uma série de debates sobre iniciativas para a defesa da sustentabilidade na Amazônia. Representantes de empresas, de institutos de pesquisa, de órgãos públicos e membros do Ministério Público estão reunidos. Eles discutem medidas para incentivo à regularização de propriedades rurais, de projetos de assentamento e de unidades de conservação. O papel de comunidades tradicionais na manutenção de áreas protegidas, as tendências do desmatamento e desafios no controle da devastação florestal. E agora vamos falar de saúde. Os números de transplantes de órgãos crescem no Pará.
mas a quantidade de doações ainda é considerada pequena. Nesta reportagem, você vai ver como a doação pode transformar a vida de milhares de pessoas. Atualmente, o Pará realiza apenas o transplante de rim e córnea, mas a doação ainda é considerada baixa. Este ano foram 47 captações. Especialistas apontam que falta esclarecimento da sociedade acerca da doação. Miguel é presidente da Associação dos Renais Crônicos de Santarém. Ele passou 4 anos e 11 meses em hemodiálise. Hoje está feliz porque há 42 dias achou um doador. Se não fosse as pessoas de bom coração, de ter essa capacidade de dar uma vida para o próximo, né, para alguém que está precisando, né, a gente não conseguiria ter transplante nesse mundo, né? Então, eu agradeço a família, agradeço a Deus, primeiramente, e, segundo lugar, a família que teve a sensibilidade de fazer essa doação. A doação depende unicamente da vontade do paciente. No caso de Maciel, um jovem de 32 anos teve complicações de uma cirurgia e veio a falecer. A família comunicou o desejo do doador. Uma pesquisa realizada pela Central de Transplantes do Pará mostrou que a cada 10 pessoas abordadas, 8 se negam a doar os órgãos de seus familiares. Atitudes assim refletem na vida de seu Carlos Alípio. Aos 70 anos, ele dedica 5 horas do seu dia durante 3 vezes na semana para hemodiálise. O que é mais difícil é a gente passar as 4 horas lá, minha filha. Não é fácil, como eu terminei de dizer agora. Mas dor a gente não sente. Há 4 anos e 4 meses como renal crônico, ele aprendeu a conviver com a doença. Estou muito feliz, minha filha. Quem disse? Eu tenho minha esposa, 40 anos. Tenho 2 filhos, que é a minha paixão. E o meu neto, tu imagina? Graças a Deus, estou feliz. Aos 70 anos, fiz uma casa do meu sonho, lá no Maguari. Contudo, uma nova chance é o desejo de muitos. Do ano 2000 até hoje, 480 pessoas ganharam um novo rim no Pará. E é esta oportunidade por uma nova vida que motiva 800 renais crônicos que compõem atualmente a fila de espera pelo mesmo órgão aqui no estado. Números da Associação dos Renais Crônicos do Pará revelam uma realidade ainda mais agravante. Cerca de 150 pessoas ainda aguardam uma vaga para iniciar o tratamento. A hemodiálise é ofertada em apenas 22 hospitais no Pará, sendo 11 localizados em Belém. Mas a esperança existe. Somente esta semana houve 2 doações de rim. Os transplantados tiveram a mesma felicidade de dona Dulcilene, que há 2 anos e 3 meses conseguiu o transplante. Hoje eu vivo bem. Eu estou muito bem, entendeu? Estou muito bem. Você não tem mais aquela, como se diz, aquela obrigação de todo dia, 5 horas da manhã, você levantar e vai para a hemodiálise, que eu fazia no primeiro turno. Vai para hemodiálise. Hoje não, eu acordo um pouco mais tarde, mas tem aquela regra, entendeu? Depois do transplante você também tem regra, tem a dieta, como você está vendo, eu engordei um pouquinho devido ao transplante. Os imunossupressores também eles acarretam um pouco isso. Mas enfim, melhora 100%, entendeu? Eu estou com uma melhora 100% de vida. E um outro evento, desta vez sobre os direitos da criança e do adolescente, acontece no município de Limoeiro do Ajuru, no Pará. O Conselho Estadual dos Direitos da Criança e do Adolescente promove o primeiro encontro regional. A ideia é motivar a articulação de conselheiros de 12 regiões de integração do estado. O encontro é na Escola Municipal Abelardo Leão. E no nosso ao vivo de hoje vamos falar sobre o Simples Nacional. É isso mesmo, Marcos. Hoje nós vamos falar sobre o Simples Nacional. E quem vai esclarecer todas as nossas dúvidas é o Carlos Alberto Rodrigues Júnior. Ele é da Coordenação Executiva Especial de Administração Tributária de Microempresa. Carlos, obrigada por conversar conosco. Seja bem-vindo à Nazaré Notícias. Primeiro, para a gente entender, o que é o Simples Nacional? Obrigado. É um prazer estar aqui na Nazaré Notícias, falando para todos o público do Estado do Pará. Bom, o Simples Nacional foi um regime criado para criar uma regra especial de arrecadação para pequenas e microempresas. Ele foi criado em 2006, para vigorar a partir de 2007, através da Lei Complementar 123. E abrange 8 tributos, 6
federais, um do Estado, que é o ICMS, e um municipal, que é o ISS. Então, a regra é reduzir as obrigações burocráticas, acessórias, e também diminuir um pouco a alíquota desses tributos para o pequeno empresário. Agora, existe ainda uma certa confusão relacionada ao Simples Nacional, né? Quais são as principais dificuldades que as pessoas encontram? Bom, hoje a gente ainda encontra muita gente que confunde, acha que o Simples é um imposto único. Bom, o Simples Nacional ele veio para, como foi a proposta, simplificar as regras de obrigação tributária dos contribuintes. Não criou nenhum imposto e nem extinguiu imposto algum. O que existe é uma regra especial para você fazer sua prestação de contas. E aí a prestação de contas ela envolve a parte burocrática, que são os livros, documentos, declarações envolvidas na prestação de contas do dia a dia, e o pagamento. Na redução do que diz o pagamento, nós temos alíquotas menores para a maioria das empresas. Agora a gente chama a atenção para o seguinte: o Simples, ele é um remédio genérico, vamos botar assim. Ele atende a um grande número de empresas, mas nem sempre esse remédio serve para todo mundo. O que a gente sempre aconselha ao empresário é procurar a ajuda de um profissional de contabilidade ou dos técnicos do SEBRAE, que estão aí justamente para ajudar, orientar nesse sentido, para ir para a ponta do lápis, para ver se o Simples atende ou não a necessidade da empresa, em função da especificidade das atividades desempenhadas. Por quê? Alguns ramos de atividade têm um benefício maior do que outros. Se você envolver muito a mão de obra, pode ser muito benéfico, porque há uma redução da tributação da previdência patronal. Se você trabalhar com muito produto retido na fonte, na parte de ICMS não há tanta redução tributária. Então, é importante que o empresário gerencie o seu negócio em parceria com um profissional que o auxilie, seja um profissional de contabilidade, contratado por ele, ou por técnicos especializados, como, por exemplo, o pessoal do SEBRAE. E aí, sim, ele vai ver se é o remédio mais adequado ou não para a sua empresa. Com isso, ele também vai ter noção de que ele tem algumas obrigações. Como a gente disse, não acabou nenhum imposto, não foi extinto nenhuma regra, foi diminuída muita obrigação, você simplificou, mas ainda existem obrigações. E às vezes o pequeno empresário acha que o Simples não tem obrigação alguma e deixa de apresentar uma declaração gratuita e com isso pode incorrer em multa, perder o benefício, deixa de emitir um documento na hora da venda, ele é obrigado. Então a gente tem que ter muito cuidado em relação a isso. Sempre orientado por um profissional, né? O Simples, ele é destinado apenas para pequenas empresas? O Simples ele foi criado especificamente para o que foi definido como micro e pequena empresa, tá? Microempresas são aquelas constituídas na forma de empresário, que a gente chamava antigamente de empresário individual, sociedade empresária ou sociedade limitada, a sociedade simples e o que foi recém-criado empresário individual por responsabilidade limitada, desde que não fature mais do que R$3.600.000. Há uma restrição de alguns benefícios em relação ao faturamento. Você tem hoje algumas classificações que têm que ser atentadas e, claro, aí só na ponta do lápis para pegar caso a caso. Muito obrigada, Carlos, por conversar conosco. Daqui a pouco nós voltamos a falar sobre isso. Marcos, é com você aí no estúdio. O índice que mede a intenção de consumo das famílias brasileiras caiu 4,4% na região norte. A informação foi divulgada pela Confederação Nacional do Comércio de Bens, Serviços e Turismo. Foi o pior resultado no mês na comparação com as demais regiões brasileiras. No ano, o norte registra queda de 6% e é o segundo pior resultado do Brasil. Para os especialistas, contribuem para esse resultado o aumento do custo do crédito e o menor otimismo em relação ao emprego e à renda. Mas, de forma geral, mesmo com a queda, os números indicam um nível favorável ao consumo em todo o país. No nosso quadro de profissões, você vai conhecer a história de dois irmãos. Eles aprenderam a costura com outras gerações da família e transformaram a atividade em um ofício. Um trabalho que exige criatividade e disposição. As linhas e agulhas misturadas aos tecidos dão forma e cor às roupas. Mas para chegar a este acabamento hoje, eles precisaram começar. E começaram a partir da necessidade.
Márcia costura desde os 16 anos. O contato com este ambiente surgiu a partir do simples desejo de ter uma roupa para sair. Eu precisava, no final de ano, eu sempre queria uma roupa diferente, escolhi um modelo e as minhas tias nunca faziam para mim. Eu ficava esperando até meia-noite, uma hora que eu ia sair da casa da minha avó, que eram minhas tias que costuravam para mim. E sempre ficava esperando, vários anos. Aí teve um ano que eu não aguentei mais e fui. Eu digo, agora eu quero costurar. Peguei a máquina velha da minha mãe, isso sem acabamento nenhum, só na reta. Fui e fiz a minha primeira roupa. Para Francinei, irmão de Márcia, a história foi um pouco diferente. Ele não queria uma roupa para sair. Desde a adolescência era alto e suas roupas sempre precisavam de ajustes. Sem ter quem os fizesse, ele resolveu usar a máquina de costura. Quando eu era criança, né, 12, 13 anos, eu precisava que fizesse ajustes, algumas coisas para mim, não tinha ninguém para fazer, minha mãe precisava de ter eu trabalhando, ficava sozinha em casa. Aí resolvi pegar na máquina e a coisa fluiu fácil. Francinei costura desde os 14 anos. O ofício causa alguma surpresa aos clientes por ele ser homem, mas isso não incomoda, ele até brinca com a situação. Às vezes chega, tem alguém que costure lá, aí vem. Quando chega aqui, cadê a costureira? Sou eu. Aí a pessoa se assusta um pouco. Mas e aí, como é que você lida com isso? É normal. Tenho uma clientela muito grande, só mulheres, elas conversam comigo, é uma coisa normal. Um talento de família. Márcia e Francinei aprenderam a costurar em casa. O pai era alfaiate e a mãe costureira. E o que para eles começou como uma simples brincadeira, hoje é trabalho sério. Eles são microempreendedores. Eu me sinto bem, me sinto realizada, gosto muito do que faço. Trabalhei em lojas, livrarias, aí fui para Macapá, trabalhei lá. Quando eu voltei, fiquei procurando emprego e ao mesmo tempo costurando. Aí minha clientela foi aumentando. Fui estudar na escola de teatro, tenho um conhecimento lá, de pessoas. E a clientela foi aumentando mais ainda. Foi que eu comecei a costurar para, além de roupas finas, roupas casuais, para teatro, para carnaval. A Polícia Rodoviária Federal prendeu dois homens que se passavam por fiscais do IBAMA. Eles são acusados de extorquir dinheiro de madeireiros em vários municípios paraenses. As prisões foram feitas em Capanema, no nordeste do Pará. De acordo com as investigações da PRF, os acusados atuaram em Cachoeira do Piriá, Vila Nazaré, Santa Luzia do Pará, Nova Esperança do Piriá e Garrafão do Norte. A denúncia foi feita por moradores da região. E você acompanha ainda nesta edição, especialistas alertam sobre os riscos da obesidade, a formação de educadores em Altamira e uma entrevista completa com a banda Rosa de Saron. Todo o lixo recolhido das ruas de Belém após as romarias do Círio de Nazaré vão gerar um lucro de aproximadamente R$ 90 mil para 5 cooperativas. Ao todo, 190 catadores venderão os materiais recicláveis. De acordo com o balanço da Secretaria Municipal de Saneamento, foram recolhidos, após a trasladação e o Círio, aproximadamente 100 toneladas de materiais que podem ser reutilizados ou reciclados. Atualmente, no planeta, milhões de pessoas estão a caminho da obesidade. O motivo? A falta de qualidade da alimentação. Na semana em que foi comemorado o Dia Mundial da Alimentação, uma programação especial em Belém reuniu especialistas para alertar a população sobre a necessidade dos cuidados com os alimentos. O local escolhido foi o Mercado do Vero Peso. A Praça de Alimentação do Vero Peso oferece uma variedade de opções para saciar a fome. Salgados, frituras, pratos feitos. O porém é que a maioria desses alimentos não é nada saudável. De acordo com as Nações Unidas para Alimentação e Agricultura, 870 milhões de pessoas no mundo sofrem de desnutrição crônica. Outras milhões caminham para a obesidade, devido à falta da qualidade nutricional dos alimentos que ingerem. E aqui no Mercado do Vero Peso, a maior feira a céu aberto da América Latina, é fácil encontrar produtos que contribuem para essa má alimentação.
Por este motivo, a feira foi escolhida para sediar as atividades do Dia Mundial da Alimentação. Nutricionistas e técnicos de segurança alimentar orientam a população quanto à alimentação saudável. É orientar a população quanto às boas práticas alimentares. E num ambiente como esse, né, em que está uma grande circulação de pessoas que normalmente não são assistidas por programas de alimentação, é um momento ótimo para que a gente possa orientar, mesmo sendo uma orientação rápida, é importante a gente sensibilizar a população nesse momento de boas práticas alimentares. A programação inclui a distribuição de material informativo e a demonstração de alimentação saudável. O Conselho de Segurança Alimentar e Nutricional está aqui fazendo uma ação com a população de Belém, onde a gente pegou o foco aqui com o Veropesa, mostrando algumas das nossas iguarias da nossa região, né, e mostrando de que maneira a gente pode utilizar a alimentação de maneira promovendo uma sopa saudável, promovendo a questão das frutas, orientando sobre a questão do desperdício, que a gente desperdiça muito legumes e tem várias formas da gente fazer um reaproveitamento. Na fila para medir a pressão, Dona Antônia confessa que come além do que deve. Olha, a minha alimentação, eu gosto de comer de tudo um pouco, né? Eu não vou dizer que a minha alimentação é base de verduras, não, de cada um pouco, né? Em geral, a alimentação do paraense é rica em produtos gordurosos. Feijoada, maniçoba, nessa época, né? Pato no tucupi, carne assada, feijão. Seu Siqueira é um exemplo a ser seguido. O senhor gosta de comer assim. Como é que o senhor mantém esse corpinho aí, magrinho? É que eu faço física, né? E vamos voltar falando sobre o Simples Nacional. Marcos, nós voltamos a conversar com Carlos Alberto Rodrigues Júnior, que está aqui para esclarecer as dúvidas sobre o Simples Nacional. Nesta semana, Carlos, aconteceu um seminário relacionado ao Simples Nacional aqui em Belém, não foi? Foi. Nós tivemos nesta semana, dias 16 e 17, um encontro que a gente vem fazendo anualmente, que é o Seminário Regional do Simples Nacional, que envolve todas as três esferas de governo, federal, estadual e municipal, Receita Federal, CEFA, Secretaria de Finanças dos municípios. Já é tradição. O que é que acontece? Todo ano é realizado em Brasília um seminário nacional envolvendo as três esferas de governo e, eventualmente, a gente sabe que muitos municípios não podem participar, alguns estados não podem mandar todos os técnicos que trabalham na área para esse evento por causa do custo de passagem. E o que é que a gente já vem fazendo como tradição? Toda vez que há um seminário nacional, nós reproduzimos esse encontro no estado do Pará. Aqui no Pará, por exemplo, nós realizamos três seminários regionais em função das três delegacias da Receita Federal. Um em Belém, um em Santarém, outra em Marabá. Então, o Seminário Nacional foi realizado em agosto e nós fizemos esse seminário aqui, agora em parceria com a Delegacia da Receita Federal de Belém, Secretaria de Finanças da capital aqui também nos ajudou na organização, assim como o SEBRAE. O objetivo é reproduzir para os colegas aqui do Estado, seja da Receita, da CEFA ou das Secretarias de Finanças e Tributação dos municípios, o que foi discutido lá. Então você tem duas etapas, você fala para público interno, os técnicos, mostrar novidades de sistema, alguma alteração, algum procedimento que tem que ser ajustado no atendimento, e tem um outro dia, que é o evento para o público externo, que é para justamente esclarecer aos contadores, empresários, funcionários de empresas de contabilidade, o que está acontecendo no dia a dia, quais são os problemas que estão sendo detectados, para solucionar da melhor forma possível qualquer problema existente. Então a gente tenta priorizar a correção do erro antes que ele aconteça. É muito melhor para o empresário, para o contador e para a administração tributária você corrigir e evitar erros do que depois ter que sair fazendo cobrança, gerar processo, dor de cabeça, aborrecimento para todo mundo. A ideia mesmo é multiplicar essas informações e diminuir todo esse trabalho. Exato. E olha, nós ficamos muito felizes com o resultado encontrado. Tá? Nós tivemos aqui no evento para as prefeituras um encontro com 150 técnicos, sendo de 38 prefeituras aqui da jurisdição da Delegacia da Receita Federal de Belém. Nesse encontro a gente mostrou novidade de sistema, teve muita gente que entrou agora com mudança de governo municipal, então estava precisando dessa informação. Já o evento de ontem, nós tivemos mais de 220 profissionais de contabilidade e uma coisa que foi assim, muito importante para a gente, ouvir o depoimento de um representante do SESCOM, do senhor Eduardo, que
perguntou se haveria ainda a possibilidade de realizarmos um outro evento ainda este ano, porque a procura foi grande, infelizmente por limitação de espaço, a FIEPA nos cedeu gratuitamente o espaço do auditório, que é muito importante, muito confortável, botamos cadeira ao lado, mas não foi suficiente para atender a demanda, a procura foi muito grande e nós ficamos de ver a possibilidade de fazer uma segunda etapa deste evento para o público externo ainda este ano aqui em Belém. Vamos fazer em Santarém no início do próximo mês, no dia 6, 7 e 8, e vamos fazer em Marabá nos dias 28 e 29 de novembro. Agora, por que é importante para esses profissionais, para as prefeituras, esse esclarecimento? Bom, a primeira coisa, quando a gente fala de tributos, a gente tem realmente algumas regras que têm que ser cumpridas. E, às vezes, o próprio empresário tem dúvidas se ele deve ou não recolher o imposto naquela situação. Então, esse dia a dia, o Simples ele é relativamente recente, então ainda pairam algumas dúvidas. Eles confundem se deve tributar pelo ISS, se deve tributar pelo ICMS, se deve tributar os dois. Então, essas dúvidas ocorrem tanto do lado do contribuinte, do contador, como também de alguns colegas que não sabem como acessar as devidas partes do sistema, como observar e como recuperar dados de declaração, para observar os dados declarados e aí corrigir e informar corretamente ao contribuinte. Carlos Alberto, obrigada por suas informações. Então tá aí. Ficam as dicas para vocês aí em casa. Marcos, é com você aí no estúdio. A greve dos bancários mudou a rotina de quase todo o país. Parte dos bancos já voltou a funcionar, mas a população ainda sente os reflexos dos dias parados. Filas enormes que dobram esquinas, que amontoam gente dentro das agências bancárias ou nos correspondentes bancários. Receber, pagar boleto, ver saldo, são tarefas nada fáceis para a população que reclama. Reclama da falta de funcionários nos bancos que estão em greve, da falta de caixas para a demanda que cresce. O resultado da falta de preparo é a espera e o estresse. O aposentado e o mototaxista voltaram para casa sem dinheiro. Chegaram ao Banco do Brasil bem cedo e foram vencidos pelo cansaço. Tem nada, só tem problema aí dentro aí. Os caixas não estão funcionando? Tudo sem dinheiro. Tudo sem dinheiro. É uma calamidade aqui. Um problema sério. Muita gente. Está sensivelmente direto. Muita gente direto. Você não tem como fazer nada. Você tem que resolver problemas, você tem que trabalhar. Chega no momento exato, você chega nesse problema aí, ó. Né? Isso é uma vergonha para Altamira. Acumulou tudo, acumulou. Aí eu fico esse processo. Altamira não estava preparada para isso. Altamira deveria, antes para vir esse projeto para cá, tinha que se preparar, ampliar banco, ampliar funcionário, abrir concurso público, tanto municipal, estadual, federal, para trabalhar. Porque isso aí falta tudo. Falta organização, falta civilização e falta respeito com a gente, que é o morador do município. O senhor conseguiu resolver o seu problema aí no banco? Não, senhora. O senhor chegou aqui que horas? Cheguei aqui, eram 8 horas. O que o senhor vai fazer com essa caixa? Secar dinheiro. As caixas não estão funcionando? Não tem dinheiro nos caixas. Não tem dinheiro, não tem dinheiro. Qual a avaliação que o senhor faz do atendimento hoje do Banco do Brasil? Péssimo. Péssimo. Você vê, a hora dessa não tem dinheiro nos caixas? Desde ontem à noite não tinha? Os bancos estão em greve desde o mês passado. A paralisação é nacional e hoje completa 21 dias. Em todo o país, são 11.717 bancos públicos e privados parados. Só no Pará, são 380 unidades bancárias paralisadas. Esta é a segunda maior greve dos bancários. A primeira foi em 2004, que durou 30 dias. Aqui em Altamira, os bancários ainda esperam por deliberações do sindicato estadual que os representa, já que a cidade aumentou, mas os bancos não acompanharam esta mudança. E a paralisação dos bancários no Pará durou 23 dias. Os funcionários do Banco da Amazônia e do Banpará ainda continuam em negociação com as empresas. E ainda em Altamira, um grupo de educadores que atuam na região da rodovia Transamazônica receberam formação. Esses 35 educadores, também chamados de colaboradores da rede La Salle na região da Transamazônica, são dos centros de Altamira e de Uruará.
Uma vez por ano, eles se encontram nesta formação continuada que dá qualidade aos trabalhos sociais ofertados pela rede La Salle, que é dirigida por religiosos da congregação laçalista. Euquilene é uma recém-chegada ao grupo e trabalha com 8 turmas ministrando dança. Ela disse que já sentiu que o trabalho dela aqui tem outro valor. Eu comecei há pouco tempo na instituição, tem apenas 2 meses, e é muito gratificante você chegar numa instituição onde crianças de 6 anos a adolescente de 17, eles se espelham em você, da forma que você dá aula, que você trata eles, e é muito gratificante você ver crianças chegarem lá com sonhos, sonhos de crescerem, de ser alguém na vida, e crianças que querem ser igual a você. Já a Aldevânia tem uma caminhada mais longa como colaboradora da instituição em Uruará. Ela começou como aluna e hoje é auxiliar administrativa do Centro La Salle. E é desse centro que ela fala com emoção. É tipo a minha segunda família, que eu passo mais tempo lá do que em casa. E a gente tem muita história, tem muita briga, muita alegria. E para mim é muito gratificante trabalhar no Centro de Uruará. Só da gente estar aqui, já tem, parece que a união aí que fortalece cada vez mais. Seus colegas de Altamira. Parece que a gente se une mais. Aí que a gente vê que é a segunda família mesmo aqui. Com certeza. É esse grupo que trabalha conosco, é esse que leva para frente mesmo essa obra, né? Porque só os irmãos não iam ter condições de tocar para frente, né? Então esse grupo, que nós chamamos colaboradores nossos, esse grupo é que realmente toca para frente e eles estão realmente muito dedicados, muito a fim de fazer um bom trabalho mesmo. Este ano, os centros laçalistas trouxeram como tema da formação Escola, Família e Juventude, Nosso Compromisso de Educar, que foi ministrado por um professor convidado da UFPA. Para os religiosos dirigentes dos 2 centros de assistência social, o trabalho ofertado pela rede na região tem feito a diferença na vida de muita gente pelos resultados apresentados nos últimos anos. Dentro do que estamos vivendo hoje em Altamira, né, com todos os problemas em diversas áreas, o centro de assistência tem sido um diferencial muito grande, né, com essas as atividades alternativas, balé, a capoeira, né, são atividades socioeducativas diferenciadas, tem dado muito resultado. As crianças chegam tristes, com problemas em casa, e elas saem de lá com um ar de esperança. A juventude, a família, a educação, que é o nosso foco, né, a gente procura abranger isso. O novo bispo de Abaetetuba, Dom José Maria Chaves dos Reis, tomará posse no próximo sábado. A diocese de Abaetetuba estava sem bispo desde a saída de Dom Flávio de Ovenale, que foi transferido para a diocese de Santarém pelo Papa Bento XVI em 19 de setembro de 2012. Dom José Maria foi nomeado bispo pelo Papa Francisco dia 3 de julho. A chegada do novo bispo acontece hoje na paróquia Cristo Redentor, de onde sairá uma carreata para a catedral. Na última quarta-feira, quem subiu ao palco do Círio Musical foi a banda de rock católico Rosa de Saron. Antes do show, a repórter Patrícia Nascimento conversou com os integrantes do grupo. Vamos conferir. É o terceiro Círio Musical da banda Rosa de Saron. Mais uma vez eles estão aqui em Belém para participar deste evento. E a gente conversa com o Rogério Feltrin, que é um dos fundadores da banda e o baixista da banda. Como é que é essa experiência para vocês de estar mais uma vez aqui, Rogério? Ah, primeiro uma honra, né? Receber o convite, saber da confiança da organização da festa em convidar a gente a fazer parte disso tudo, que a gente tem a dimensão de que a gente é só um pedaço dentro de uma festa muito grande, com muitos dias, muitos artistas, muitos acontecimentos, procissões, enfim, fazer parte disso pra gente é uma honra e é sempre uma maneira de também a gente agradecer a organização pela confiança de a gente poder participar. Agora você já participou também de uma das procissões do Círio de Nazaré em outro momento. Como é que foi essa experiência? A primeira vez no Círio da gente, para quem é de fora, é muito impactante, né? Primeiro pela dimensão da coisa, o tamanho todo. Chega a ser assim impressionante realmente. E não só isso, mas de você poder observar a pureza da fé das pessoas, a sinceridade da fé delas, acompanhando. A ordem que existe naquela multidão toda de 2 mil pessoas, aquela solidariedade com a questão da água, do respeito, e um evento dessa proporção em que praticamente você não vê nenhum tipo de problema maior acontecendo, tal. E as pessoas cantando, rezando, seguindo a procissão, tudo é muito
marcante e emocionante a atitude. Como é que foi a experiência com o Papa Francisco na Jornada Mundial da Juventude, com todos aqueles jovens que são o público de vocês, não apenas católicos, mas também os demais? Como é que foi a experiência no Rio de Janeiro? Eu acho que é um momento assim, que gerou muito entusiasmo na juventude de modo geral. A presença do Papa ela é muito marcante, acho que chamou as atenções toda da mídia e do Brasil para o acontecimento. Isso foi muito positivo, eu acho, para a juventude no Brasil. Agora é manter esse entusiasmo, manter essa chama acesa e continuar mantendo as pessoas realmente motivadas a estarem juntas, buscarem Deus, fazendo parte desse movimento todo que a Igreja Católica proporciona. Muito obrigada, Rogério, pela sua participação. Obrigada a vocês por terem dado pausa nessa preparação para o show, para estarem aqui conosco. Marcos, é com você. E essas foram as notícias de hoje. Para dar sugestões de reportagens, ligue para a nossa central de atendimento no número 4006-9211. E se você quiser rever nossos vídeos, acesse o portal Nazaré, www.fundaçãonazaré.com.br, ou entre na nossa página no Facebook. O Nazaré Notícias fica por aqui. Nos encontraremos segunda-feira na próxima edição. Tenham todos um bom final de semana.